No primeiro semestre tínhamos dois objetivos, e esses dois objetivos foram alcançados, que é a Supercopa e a Libertadores. Então, se tratando da parte coletiva, está andando muito bem, eu acredito que na individual também. Tenho conseguido ajudar bastante aí, junto com meus companheiros, a gente chegar a esses objetivos, né? Agora se inicia, o segundo semestre, onde as competições que a gente tem para disputar, só terminam no final da temporada. Então é dar continuidade a essa volta, né, minha aqui na CBF, com uma adaptação, no meu ponto de vista, muito boa, para que a gente alcance os outros objetivos finais. A gente passou por alguns problemas físicos após a Libertadores, né? E acabou que a gente ficou muito atrás, tanto na Liga Gaúcha quanto na Liga Nacional, em termos de pontuação. Então, o objetivo, no momento agora, é somar o maior número de pontos, tanto numa competição quanto na outra, recuperar aos poucos esses jogadores, para que a gente possa chegar nos playoffs, numa colocação digna da CBF. Domingo tem a CBF e Foz do Iguaçu, às 11 horas no Sport TV, aqui em Carlos Barbosa. Conto com o apoio do nosso torcedor, aqueles que não puderem vir no ginásio, que possam estar com pensamento positivo na telinha. Abraço.